ajuste agora as cores e o som do seu equipamento. Reconheça uma fita legítima Abril Vídeo. Verifique a marca indelével com o título do filme na face superior e observe o selo da UBV na lombada. Exija qualidade. Assista mais um sucesso Abril Vídeo. Assista agora o videoclipe do próximo clássico Disney. Just a dead thing you can claim, but I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you, but if you walk the footsteps of a stranger, you'll learn things you never knew, you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue horn moon? Or asked the grinning bobcat why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors of the wind? The hidden pine trails of the forest, come taste the sun-sweet berries of the earth, come roll in all the riches all around you, and for once never wonder what they're worth. The rainstorm and the river are my brothers, the heron and the otter are my friends, and we are all connected to each other in a hoop that never ends. Ah, even sycamore grows. If you cut it down, then you'll never know. And you'll never hear the wolf cry to the blue horn moon. But whether we are white or copper-skinned, we need to sing with all the voices of the mountain. Colors of the wind. You can own the earth, and still all you'll own is earth until you can paint with all the colors of the wind. I'm John Smith, and what's your name? Pocahontas. Abril Vídeo vai levar você
ao mundo mágico de Walt Disney. Agora, os clássicos e os desenhos animados que têm encantado gerações podem ser seus para sempre com os vídeos Disney. Você já pode comprar os vídeos Disney nas melhores lojas e tê-los na sua casa para ver e rever na hora que quiser. Esta fita você não precisa mais devolver. Ela vai ser sua para sempre. Veja agora alguns lançamentos dos vídeos Disney que não podem faltar na sua coleção. Aladdin está de volta. Não é maravilhoso? Num novo desenho animado, cheio de aventura. É isso mesmo! A loucura é contagiosa! E todos os seus personagens favoritos de Aladdin. Agora somos todos uma grande família! Agora você pode comprar... O Retorno de Jafar, de Walt Disney. Eu sou livre! Jafar fugiu e agora quer vingança. Eu tenho uma pequena surpresa para Aladdin. Agora Aladdin terá de usar todos os seus truques para enfrentar seu maior inimigo. Nós temos que deter Jafar. Junte-se a Aladdin, Jasmin, Iago e o gênio. Sentiram minha falta? Com 5 novas canções, é uma sensacional aventura Disney para toda a família. Para você ter em casa para sempre. Eu estou adorando! O Retorno de Jafar, mais um sucesso Disney. Era uma vez, 7 anõezinhos e uma linda e doce princesa. Que ganharam vida e mudaram a história da animação para sempre. No primeiro e mais valioso de todos os filmes Disney. Branca de Neve e os 7 Anões. Finalmente em vídeo, você pode ter em casa para sempre esta obra-prima de Walt Disney. A mais bela história, cheia de diversão, perigos, aventuras, emoções e personagens inesquecíveis. Junte-se a Branca de Neve, Soneca, Mestre, Dengoso, Feliz, Zangado, Dunga e... Atim. Você vai se encantar com as músicas maravilhosas, o romance, a alegria e a beleza do desenho animado mais belo de todos os tempos. Finalmente em vídeo para você comprar e guardar para sempre a primeira obra-prima de Walt Disney, Branca de Neve e os 7 Anões. Qual o tamanho de Walt Disney World Resort na Flórida? Bom, tem 3 enormes parques temáticos, incluindo Magic Kingdom, Epcot e Disney MGM Studios. E ainda 2 parques aquáticos, 7 praias, 8 discotecas, 13 hotéis Disney, campos de golfe com 99 buracos, 440 barcos e milhares de funcionários. Hospede-se dentro da magia em um hotel da Disney, desfrutando ao máximo sua estadia em Walt Disney World Resort.